Bom, agora é hora do nosso segundo capítulo da série Árbitros, que vem mostrando como a vida dos juízes, que é muito difícil, né, é aqui no Brasil. Exatamente. Olha, muita gente não sabe, mas antes de apitar aí jogos importantes, né, transmitidos pela TV, os árbitros precisam ralar e muito, e mais, enfrentar os perigos da várzea. Nesse espetáculo ele tem um papel importante, eu diria até fundamental. Para ser mais exato, o espetáculo nem existiria sem ele. Mas a verdade é que ninguém vem aqui para vê-lo. Ele costuma dizer: quanto menos aparecer, melhor. Mas dessa vez vai ser diferente. O palco, as luzes, nossa atenção, é tudo para ele. Mas ele raramente é escalado para atuar em jogos dessa importância. A solução, por enquanto, é trabalhar em ligas amadoras. Campeonatos entre equipes de bairro, torneios intercidades e por aí vai.